Yeah, it won't happen. It was. Como é que esse gordinho consegue perder pra esse Zé, mano? Cara, ele não é tão Zé, porque ele é muito truque. Ô, oh, mano, ele é um Zé, mano. Eu vou ter mais Zé que ele ainda, acho. Falei pra ele, ô, oh, mano, amarra essa porra dessa calça. Ele fica assim, ó. Não, mano, diz pra ele amarrar, senão tu não vai começar a luta. Amarra. Ou vai e amarra com uma cara eu de Eu tentei, rato. Né, mano, mas tava... não dava, mano. Na primeira luta eu amarrei a calça, ele falou, viu? Bota ele pra lutar de novo, pra deixar de ser arrombado. Ele é muito bobado. Vai tomar um pau de japonês de novo.